Ainda na região, na cidade de Timóteo, de abril para julho, o terceiro lira, o levantamento de índice rápido para o Edesegípte, apontou queda dos focos. Caiu de 5,1% para 1,9%. Mas para a Organização Mundial da Saúde, esses dados ainda estão acima do limite que é de 1%. Dona Neuza abriu as portas da casa dela bem cedo para receber os agentes de controle de endemias. O trabalho faz parte das ações de combate ao mosquito transmissor das arboviroses. Como eu falei com a senhora, né, é, além de manter a caixa bem fechada, não deixar também de fazer a limpeza de seis em seis meses. Sim. Na residência, se tiver a caixinha atrás da geladeira, uma vez na semana, dá olhadinha, tendo água, está eliminando. Sim. No caso de bebedouro de animais, a gente reforça a importância também de. Uma vez na semana tá passando uma escovinha nos recipientes, porque se tiver ovo do mosquito é eliminado, tá bom? minha casa lá dentro nem nada, né? E sempre a gente olha lá em cima. A caixa tampadinha, mas ela até falou que tem uma abertura lá para a gente comprar. Mosquito, como é que chama o negócio? uma telinha lá. Pra colocar eu vou comprar. No mês passado, a Secretaria de Saúde de Timóteo realizou o terceiro levantamento de índice rápido do Edes Egípte. O percentual apontado na pesquisa é menor que o último levantamento, porém ainda é considerado de menor risco pela Organização Mundial da Saúde. O índice no município foi de 1,9%, bem abaixo do último registrado, que foi de 5,1%. Os principais criadouros observados pelos agentes de endemia ainda continuam sendo bebedouros de animais, vasos e recipientes de água. Para o coordenador de controle de zoonoses, os bairros que ainda apresentam índices preocupantes são o João 23, Esplanada e Bairro dos Vieiras. A expectativa é que com as ações de combate contra as arboviroses, os índices se mantenham estáveis. A intenção do município é continuar nessa nesse foco, nessa, nessa, nessa vontade de baixar esse índice, onde que dá para gente uma tranquilidade, que é o que o Ministério aponta, que é de menos é, 1%. Então a gente vai continuar com esse trabalho, continuando com a nossa educação, essa presença do agente junto com a CS na residência, a, o apoio da Secretaria de Oba na limpeza urbana, nas, é, nas situações onde que a gente precisar de fazer alguma ação, intensificar a, a, a nossa ação nesses bairros que, que a gente viu e que estava com índice é, alto, entendeu? Bem acima do esperado. Os agentes vão de porta em porta. Ao ser recebidos, cada canto do imóvel é vistoriado os vasos de plantas, bebedouros para animais, caixas d'água e ralos. Ao fim da visita, uma última recomendação. suporte caixinha da geladeira também. Fazendo, eliminando a água e também fazendo a mesmo. Maria Paulina diz que sempre mantém o quintal e os recipientes de água e vasos de planta limpos. O cuidado é para proteger a família e também os vizinhos de doenças como dengue, zika e chikungunya. Isso aí eu acho muito certo, porque muitas pessoas não têm né, o cuidado de evitar o... Né, Aí a senhora cuida direitinho aqui na sua casa. Ah, eu cuido, porque. <laughs> pra você e pros vizinhos. Ah, é, com certeza. Porque eu não quero pra mim, não quero pra ninguém. O morador, é, para menos uma vez na semana, tira 10 minutinhos, dá uma volta no. No seu, no seu quintal, é, para poder eliminar esses criadores, esses vasos de planta, esse recipiente jogado no, no quintal que fica esquecido, o 10 minutinhos que ele fizer ele vai estar tá quebrando o ciclo desse mosquito e a gente vai, junto, vai estar tá baixando esse, esse índice aqui no nosso município. Esses cuidados aí é o que a gente tá de casa em casa pedindo e, e que os moradores é, recebam e, e façam essa ação junto com a gente.